Não é surpresa para ninguém que a Supercell adora fazer referências de brawlers com outros e relacionar todos os brawlers uns com os outros. E não é muito diferente com o novo brawler Jack. A Jack já chegou muito forte no jogo e logo de cara eu notei algumas semelhanças que ela tinha com outros brawlers. Aliás, a Jack tem uma semelhança com um brawler em específico do jogo que, mano, é basicamente esse brawler ao contrário. E isso é muito legal que não é só na Jack que a gente vê essas coisas, é em muitos outros brawlers, mas calma lá que o foco é nesse personagem e mais um outro. Então hoje a gente dá início a esse vídeo a mais uma teoria muito insana aqui do canal Royale News, mano. A Jack é irmã da Jessie. E bom, pessoal, se você quer mais vídeos como esse, por favor, eu quero que você deixe o seu like no vídeo, cara, não custa nada pra você, é só clicar no botãozinho que você me ajuda muito e se inscreve no canal se você não é inscrito ainda pra conhecer o meu conteúdo um pouco melhor, ok? Curiosidades do Brawl Stars. A Jack já entrou no Brawl Stars metendo louco. É literalmente um brawler muito forte, muito divertido de jogar e, cara, tem uma personalidade absurdamente forte também. Como a gente consegue ver, a Jack fala muito palavrão, ela é um personagem um pouco mais bravo. Quando ela toma dano, ela fala palavrão. Quando ela usa ult, ela fala palavrão. Quando ela morre, ela fala palavrão. Quando acontece qualquer coisa, ela fala palavrão. Ainda bem que a Supercell deu uma censurada nesses palavrões, então ela fala coisas como What the... Imagina se ela solta um palavrão no meio do jogo, cara. Na verdade, a Supercell até colocou uns palavrões assim, sem a censura da Jack. Só que eles dividiram em outras palavras. Em vez de falar o palavrão em si, são duas palavras muito parecidas que fazem o palavrão, como por exemplo essa daqui. What the fuck was that? Bom, que a Jack é um brawler muito bravo, a gente já sabe. Que ela é um brawler muito forte, a gente já sabe. Mas o que ela tem a ver com a Jessie? Where will I put my friend? Bom, se você for parar pra pensar e analisar um pouco a Jessie tem um jeito todo fofinho. Ela é, tipo, literalmente o brawler mais fofo do Brawl Stars. Ela é toda, tipo, ai, eu sou uma bonitinha. Ai, eu posso consertar isso, ai, eu aquilo. Que é totalmente o contrário do que a Jackie é. A Jackie é um brawler que fala muita besteira, que ela não tá nem aí. Ela fala um monte de coisa, sem contar que elas têm uma frase em si que são poucos parecidas. A Jessie fala, Jessie will fix it, que é como se fosse Jackson vai consertar isso. E a Jack fala que ela também é uma frase também, I can fix that, que é eu também posso consertar isso. Duas frases muito parecidas que os dois personagens falam. Jess will fix it. I'll fix this situation. Então sim, eles têm muito essa relação do extremo, onde uma é muito fofinha, muito bonitinha, muito tchucu-tchucu, e a outra é muito brava, muito. Esse é um dos fatos que a gente tem pra julgar que elas são parentes ou não. Tem uma coisa que é um pouco complicada, que provavelmente vocês já devem saber, que a Pan é mãe. Sim, isso a gente já sabe, a Supercell meio que já confirmou isso. A Pan é mãe da Jessie, isso é um fato, gente, não tem como errar. Para as duas serem irmãs, a Pan teria que ser mãe da Jackie também. E é um pouco complicado porque a cor do cabelo não combina muito. Como vocês podem ver, a Jackie tem um cabelo meio azul e a Jessie tem um cabelo ruivo, assim como a sua mãe, Pan. Então não tem muito a ver elas terem esse parentesco aí com questão do cabelo. Mas a gente também não sabe se a Jack é filha de outro pai. Pode ser que a Pan aí tenha tido uma filha com outro personagem aí, com outro cara qualquer, e surgiu a Jack com um cabelo diferente. É muito possível. Porque realmente, gente, os dois brawlers são muito parecidos. Eles basicamente se conectam. A Jessie e a Jack são, mano, dois extremos absolutos. Eles meio que têm uma relação entre si. Você percebe isso no jogo. Seriously? Fudge this! Uma coisa muito louca também, que é muito óbvia, são os nomes dos brawlers. Jackie, Jessie. Gente, é muito parecido. A Supercell acho que não faria um negócio sem querer, só pra, sei lá, eles não pensaram nisso sem querer. Deve ter alguma relação entre isso. Uma chama Jessie, que é basicamente um nome aí, e a outra chama Jackie. E olha que interessante isso aqui. O nome Jessie é um nome muito mais gostoso de se ouvir. Não gostoso de ouvir, mas é um nome muito mais tranquilo. Ele é muito mais. É muito mais zen. Quando você pronuncia, tipo, Jessie, é um nome muito mais, tipo, de boas. É um nome muito mais normal, muito mais tranquilo. Agora Jackie é muito forte, tipo, é a Jackie, tá ligado? Ela é tipo a Jackie, não é tipo a Jessie, é tipo a Jackie, mano. É um nome muito mais forte e, obviamente, como eu falei pra vocês, eles são muito parecidos. Jackie e Jessie são muito parecidos, então meio que parece que realmente foi a mesma mãe que deu o nome pras filhas, cara. E isso é um verdadeiro absurdo, isso é muito bacana.
Uma das coisas que mais reforça isso, que eu fico tipo, caramba, ela deve ser irmã, é que a Supercell adora, como eu falei no começo do vídeo, colocar esse tipo de coisa no jogo. Eles sempre relacionam um Brawler com outro, como por exemplo a Pan é mãe da Jessie. Eles sempre têm essa relação. E uma coisa muito legal é que o novo Brawler, o Shroud, eu esqueci o nome dele, comenta nos comentários qual é o nome do novo Brawler, porque eu esqueci, mas ele é muito legal. Ele é basicamente a planta da Rosa, ele é literalmente a planta que a Rosa tem nas costas, só que dentro de um robô, como se não fosse a Rosa que controlasse essa planta e agora é um robô. A planta da Rosa meio que saiu da Rosa, entrou num robô e falou, mano, agora eu sou uma só, tenho vida própria, cuzão, vem pra cima de mim, caralho. Então é muito legal a gente ver como, por exemplo, essas relações se dão dentro do jogo. São coisas que combinam pra caramba, coisas que realmente fazem sentido se você parar pra analisar. Uma coisa também que é muito legal é que a Jackie tem basicamente os mesmos formatos, não formato, mas ela tem tipo os traços da Jessie. Uma é muito parecida com a outra, sem contar o cabelo de uma é azul, mas ela também pode ter pintado o cabelo, né, nunca se sabe. Mas enfim, uma é muito parecida com a outra, elas têm esse, não o mesmo jeito, obviamente que não, uma é muito fofa, uma é muito brava, mas elas são parecidas, do formato do rosto, ao tamanho, essas coisas, eles são brothers que se conectam muito, parecem muito um com o outro. E se você realmente parar pra analisar, você consegue ver que o formato do olho, nariz, a boca e entre outras coisas, como o rosto, por exemplo, são basicamente o mesmo formato. A mão não dá pra ver, né, o pé, a perna, enfim, dá pra ver porque elas usam uma roupinha que cobre tudo. Mas se você for realmente parar pra analisar, você vai ver que o olho e o rosto tem mais ou menos as mesmas feições. Isso é muito bacana e tem vários brawlers que tem isso no jogo, como por exemplo, a gente consegue ver coisas muito comuns entre a Pan e a Jessie, entre o Mortis e o Frank, entre a Tara e o Sandy, o Eugênio também entra nesse meio da Tara e o Sandy. Aí a gente começa a entrar naquela teoria de grupos do Brawl Stars que eu fiz um vídeo há muito tempo atrás, que todo mundo deve lembrar, porque é muito legal, se você não viu, vai assistir. Mas enfim, a Jackie, se eu fosse falar um grupo pra ela entrar aí dentro do Brawl Stars, seria mais ou menos o grupo da família da Pan, que é basicamente Pan, Jessie, e a gente consegue considerar o Coach também desse grupo. Ah, Iago, por que o Coach? O Coach é muito parecido com os dois, então dá pra gente pensar que o Coach pode ser não pai da Jessie e da Jackie, mas como se fosse um irmão ou alguém que tá ali, tá? Mas calma lá que o foco agora é realmente a nossa querida Jackie e a nossa querida Jessie. Mas mais como uma conclusão mais ou menos final, eu acho que sim, eles têm um grande parentesco, elas duas na real, elas estão na mesma família, estão no mesmo ciclo, no mesmo tudo, porque sim, gente, porque a Supercell adora fazer isso. Como eu falei aqui no vídeo, nós temos muitos exemplos disso e é basicamente só mais um brawler que tá fazendo isso. Isso é muito legal porque meio que aumenta a dinamicidade no jogo, aumenta o quanto você consegue se conectar mais com o brawler. Porque se você já gostava da Jessie, provavelmente agora que você gosta da Jessie, vai gostar da Jack, porque eles estão mais ou menos no mesmo ciclo. E assim consegue essa carisma em cada brawler, mano. Isso é muito legal e eu espero que a Supercell faça muito mais disso. Aliás, já temos mais disso. Eu falei que no novo brawler vai ter isso. E vamos ver se nos próximos brawlers que a Supercell lançar, eles também incrementem mais coisas nesse estilo. Eu acho que é muito provável, então vamos esperar pra ver na próxima atualização se a gente vai ter alguma coisa diferenciada. Uma das coisas que me deixou muito intrigado com essa teoria também é que as duas tratam as armas dela como se fossem, não, é, como se fosse um bichinho de estimação, mas elas têm muito carinho, parece, pelas armas. Como você pode ver, a Jackie tem muitas falas que ela fala, tipo, mano, eu vou enfiar minha britadeira ali e vou te matar com a minha britadeira e não sei o que com a minha britadeira. E a relação que ela tem com a britadeira parece que é muito fofo. Os movimentos que ela faz, na animação, quando você seleciona o personagem, ela joga de lado, pega. Então ela tem uma relação muito forte com a britadeira, assim como a Jessie. A Jessie, basicamente, tem uma relação absurda com a turreta dela. Ela ama a turreta, as frases dela falam a respeito disso. Ela fala, tipo, ai, onde eu vou pôr meu amiguinho? Ai, meu amiguinho é muito legal, meu amiguinho isso. E obviamente, ela fica abraçando a arma dela, fica não sei o que, não sei o que. Então, elas têm esse carinho muito grande pelas suas armas, né? Então, isso é uma relação muito forte que os brawlers também têm entre si. Os dois são meio parecidos nesse aspecto. O que pode acontecer aí, levando a teorizar essa coisa que eu falei mesmo, que as duas podem ser irmãs. Mas eu quero saber de você aí na sua casa, mano. Comenta pra mim aqui nos comentários o que que você acha. Elas são irmãs? Talvez, quem sabe, a Jackie é filha do Mortis, que tem o cabelo roxo, ou do Frank, não dá pra saber. Comenta o que que você acha, que eu vou estar dando coração e lendo tudo e provavelmente respondendo se eu achar legal. E comenta também ideias, mano. Se tiver ideias para teorias mais malucas, comenta que vai ser muito legal, beleza? Pessoal, muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo, vocês são demais. Iago falando, vazando, um grande abraço e acompanhem mais o canal, dê like, ativa o sininho e tudo mais para mais vídeos de Brawl Stars. Tamo junto, valeu, falou e fui, muito obrigado, tchau!
Deixa o like no canal, deixa o like meu irmão, deixa o like na moral aqui no meu canal. Deixa o like, deixa o likeão. Vamos lá, meu irmão. Se você não deixar, eu vou te matar. Caso você deixe, eu vou te abraçar. Deixa o like meu irmão, deixa o like na moral, deixa o like no canal, deixa o like no canal. Oi, Yali News, likezão. Então vai deixando o like se você é meu irmão. Se você é legal, se você é parceiro, se você é bacana, se você é na moral, deixa o like no canal. Yo, bitch, motherfucker, what? Pronto. Gostaram?